Pessoal do YouTube, tudo bem? Olha, hoje eu tenho uma notícia pra vocês. Não é muito legal não, sabe? Eu tenho que dizer a vocês, pessoal, que eu completei os 2.000 inscritos! Uhul! Tava brincando com vocês, pessoal. Pegadinha do malandro. Gente, esse vídeo é pra agradecer a todos que compartilharam, curtiram o meu vídeo, que estão se inscrevendo, que estão deixando seus comentários. Eu já cheguei aos 2.000 inscritos. Eu nunca pensei que em menos de um mês eu chegasse aos 2.000 inscritos. Sério mesmo. Então eu queria fazer um vídeo especial de perguntinhas, tá? Então vocês que quiserem fazer perguntinhas, deixem as perguntinhas aqui nos comentários do vídeo, tá bom? Que eu vou fazer um vídeo especial dos 2.000 inscritos respondendo as suas perguntinhas, tá bom? Esse é bem rapidinho, é por isso que eu tô liberando assim pra vocês deixarem essa perguntinha com vocês e compartilhem o vídeo, tá? Um beijo, um cheiro no coração de vocês e obrigada pelos 2.000 inscritos, pessoal! Tchau!